avançar, tocou outra vez pro André, pro outra vez pro Pereira, vai Pereira, tocou, gol! Entrega para Marco Aurélio, insistiu, olha o André Vilinha, pode empatar, preparou, tocou e o gol! Gol! André Vilinha, aos 24 do primeiro tempo! O Linense tenta repor, vem no domínio agora, recupera com o André Vilinha, ele vai fugir da marcação, vai pro solo, o árbitro marca a falta.
escanteio, bola levantada para a boca do gol, vai subir André Bilinha, bola passa por ele, passa também pelo jogador Roberto, vai sobrando ainda para André Bilinha, ele tentou a soltura de bola, bateu no adversário. Ele é sempre um advogado, bola transada, o domínio do Clube Atlético Linense no campo de retaguarda agora, André Bilinha entrega para Fábio Oliveira, este volta para André Bilinha na metade da cancha, ele faz a proteção, pisa na bola, volta para lá, para cá, ele recua a bola. Faz a transa de bola, entrega para André Bilinha. Este solta para o Wagner pelo lado direito. Domina o Wagner. Outra vez com André Bilinha. Ele vai carregando, fazendo a tabela, descendo. Abre a jogada pelo lado esquerdo, entregando a bola para ele.